No vídeo de hoje vou mostrar como faço 1 litro de suco de caqui usando apenas 2 caquis. Higienizei bem a fruta porque vamos consumir com a casca. Vou tirar esse cálice que fica no topo da fruta. Corte ao meio e tire as sementes. A fruta tem que estar bem madura, gente. O suco fica super cremoso dessa forma. Agora vou também adicionar nesse suco um limão para dar um toque de refrescância. Mas não vou usar com a casca, vou apenas espremer já direto no liquidificador. Agora vou adicionar 1 litro de água bem gelada, 4 colheres de sopa de açúcar e deixe bater por aproximadamente 30 segundos. Estou adoçando com açúcar, mas você pode adoçar com adoçante, mel, aí a gosto de cada um, tá? E já me diz aqui nos comentários de onde você está assistindo este vídeo para que eu possa saber até onde meu vídeo está chegando e te mandar um forte abraço. Prontinho, vamos tomar sem coar para aproveitar toda a fibra da fruta. E sirva com bastante gelo. Gente, esse suco é maravilhoso. E se você gostou desse suco de caqui feito no liquidificador, que fica super cremoso, já deixa aqui o seu joinha. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal quem ainda não for inscrito. Muito obrigado por assistir até aqui e te vejo no próximo vídeo.